Agora você acompanha a Ori, Olimpíada Recreativa Esportiva Especial. Um show dos atletas deficientes físicos aqui em São José dos Campos. Um trabalho de competições, um trabalho também recreativo e de lazer, dando oportunidade a todo esse público de participar. Uma atividade inclusiva na nossa cidade. Parabéns à Secretaria Municipal de Esportes de São José dos Campos. Confira. A Olimpíada Recreativa Esportiva Especial, promovida pela Prefeitura de São José dos Campos com apoio do SESC, ocorreu entre os dias 22 e 25 de novembro. Crianças e adultos com deficiência atendida por entidades sociais conveniadas à Prefeitura estiveram inscritas para participar dos 4 dias do evento. Como esse é extremamente importante, né, para a sociedade. Nós temos aí essas pessoas que são tão especiais para nós, que precisam ser assistidas, né? Eu vejo isso como fundamental, porque a gente une não só as pessoas que participam, mas as famílias, os profissionais e as entidades que estão envolvidas. Então é uma integração social e esportiva. Basicamente o evento trabalha diretamente com o pessoal da Secretaria de Esportes, que ficam meses organizando esse evento, né? E cada entidade faz o seu pedacinho. E ao final, a gente da Secretaria de Esportes, nós vamos lá e pegamos essa engrenagem e vamos montando esse, pouco a pouco, para que chegue no dia desse funcionamento. Nós vamos passar a semana inteira ainda em competições recreativas, mas nós temos aí uma programação bastante vasta. Um total de 11 modalidades fizeram parte das Olimpíadas nos 3 dias de eventos. Algumas das atividades ocorreram no Poliesportivo João do Pulo e também na Praça de Esportes do Parque Industrial. Olimpíada Recreativa Esportiva Especial, mais uma vez, foi um sucesso. Parabéns a todos os envolvidos. No próximo bloco tem Jiu-Jitsu aqui no Esporte 10.